Muito boa tarde a você que nos acompanha, que nós estamos ao vivaço com o seu programa de esporte preferido e contando sempre com a sua participação. Esporte Show está apenas começando comigo, Stephanie Almeida, juntamente com Sidney Brito, lembrando que estamos ao vivo em nossa página do Facebook, arroba TV Baixo Parnaíba, e também ao vivaço, canal no YouTube, Futebol TVB, contando sempre com a sua participação. Hoje, muitas notícias sobre o mundo do esporte, sobre tudo o que aconteceu nesse fim de semana e muita vitória aí pro povo brasileiro. Boa tarde, Sidney, como é que tá? Boa tarde, Stephanie. Boa tarde a todos os nossos internautas aí, ligados nas plataformas aí, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. Mais uma vez, estamos aqui numa segunda-feira para trazer o melhor do esporte, né? Com certeza, e muito feliz aí com os resultados desses jogos esse fim de semana. Feliz, e você também feliz, né? Após concluir o curso de medicina, veio toda de branco. Eu vim né? trazer hoje o diagnóstico dos times, como é que tá acontecendo. Pois é, Sidney, e aqui nós estamos ao vivo. Faz assim, vai deixando o seu boa tarde registrado, de onde você está nos acompanhando, nos assistindo. E o que falar desses jogos do fim de semana, hein? É, jogos empolgantes, né? Tanto lá no Sul como aqui em Chapadinha, né? Pois é, mas antes vamos lá em Dubai e falar desse resultado da seleção brasileira que ganhou dos italianos e conquistou o Hexa. Olha, ganhou aí dos italianos por 6-4 com dois brasileiros maranhenses nos representando. E muito bem, né, Stephanie? Muito bem. Muito bem. Datinha a referência aí do futebol de areia. O Bobô escolhido o goleiro do campeonato. Luva de ouro, né? Luva de ouro do campeonato da Copa do Mundo. Da Copa, né? Do Mundo. Copa do Mundo. O Brasil aí liderou aí o favoritismo, né? Ganhou todos os jogos. Então tá de parabéns aí a equipe brasileira aí. Tá de parabéns os maranhenses. Tá de parabéns tutoiense aí. Com certeza vibrando aí com seus ilustres Datinha e Bobô. Pois é, e quem fica feliz é a gente com esse resultado aqui do nosso Brasil após 7 anos, conquistou o Hexa. A Itália aí pressionou, saiu na frente, mas o Brasil, assim como tinha sido no jogo contra o Irã, mostrou calma e levou aí a melhor. Jogão, Estevão, eu assisti. Jogão. Eu pude assistir já a final da segunda parte, né? Não acompanhei os primeiros, a metade do jogo pro final, né? Eu acompanhei, mas. Brasil soberano, né? A Itália tentou, mas não conseguiu. O time bem armado, defensivamente como ofensivamente. Né? Então, o Brasil de parabéns, Copa do Mundo, campeão, com o Maranhense, com o Nordestino, que nem o Hulk, grande Hulk também, que é do Rio Grande do Norte, e jogou muito também. Mas aí é o Brasil campeão. Campeão aí do futebol de areia, grande campeão do mundo. E a gente também fala das pessoas que contribuem para isso, né? É o seu Eurico Pacífico, que é o grande nome aqui do futebol areia maranhense, também faz parte da Confederação Brasileira, né? Lá em Tutóia tem uma referência muito grande, rapaz, é o Popi. Popi é um dos homens que começou esse futebol de areia lá no, na cidade de Tutóia, esse projeto. Já revelou grandes craques, passou pela mão dele, o próprio Datinha, Adriele, que segunda vez escolhida a melhor do mundo, garotos que hoje estão fora de Tutóia jogando futebol, que nem aquele rapaz do Clecione do MAC, né, que é também do interior de Tutóia, também faz parte da. Eu acho que provavelmente também faz parte dos projetos do Popi lá em Tutóia, né? Então o futebol areia não se construiu da noite para o dia. Tem projetos, né? Para chegar até onde chega com esses dois jogadores aí, que é o momento da seleção, dois jogadores, né? Tem jogadoras na seleção, duas jogadoras também na seleção feminina. Maranhense então, também. Pois é, e aí Tutóia com as suas grandes revelações, nosso Maranhão sendo muito bem representado pelo Datinha, pelo Bobô, e a gente fica muito feliz com esse resultado do nosso Brasilzão aí após 7 anos, conquistou o Hexa. É, hoje foi 2017, né? 2017, olha o tempo. Dava na hora, né? É surpreendente ficar um tempo assim sem ganhar, né? Que é um futebol de areia. E o Brasil mandou super bem nessa temporada. Foi muito bem mesmo. Pois é. E agora vamos falar do campeonato carioca. O Flamengo venceu o Fluminense, a moda Tite, e levou a melhor aí,
2-0, golaço do Pedro, que na comemoração comemorou aí, dizendo que vai ser papai. Pode aí o Pedro aí. Diagnóstico de hoje. Pedro que vai ser pai, comemorou ao forte calor do Rio, mas o Flamengo superou, levou a melhor. Está a mais um passo aí da Taça Guanabara. Está pertinho. O Fluminense, sabe que o Fluminense já vinha num desgaste físico, né? Nós temos imagens aí, produção. Não, né? Mas é que o Fluminense jogou na altitude de Quito, né? 2.800 metros de altura. Eu até pensei que eles iam poupar a maioria do time, mas não poupou. O time entra desgastado. Mas também não pode dizer que a vitória do Flamengo se atribuiu a esse erro. O time do Flamengo jogou muito bem, como tem jogado na partida anterior. É verdade. E aí trouxe esse resultado aí. Quem está feliz é o torcedor rubro-negro, comemorando. Mas agora vamos falar de campeonato estadual. Chuva de gols nesse fim de semana, nesse sábado, nesse domingo. Aí tivemos o Tuntum e o MAC. O Tuntum vence o MAC por 2-0 e quebra a invencibilidade do líder. Esse jogo, eu até surpreendi esse placar, né? Que o MAC. Ninguém esperava. 2-0, o MAC líder do campeonato, deve ter poupado jogadores, né? Mas assim, o Tuntum vivo no campeonato, o Tuntum teve lá embaixo aí, passou por um ano difícil, agora respirou, bateu, foi a 12 pontos, Stephanie, né? 12 pontos 12 na tabela. 12 pontos, Tuntum já é o quarto colocado, deixou o Pinheiro para trás, né? O Pinheiro que teve o jogo contra o Moto lá, um jogo teoricamente seria fácil, complicou lá o time do Pinheiro, né? E acaba complicando o Chapadinha também. É, porque esperaria o Pinheiro ganhar do Moto, deixar o Moto com 5 pontos, Chapadinha 8. Né? O Pinheiro ia brigar pela quarta colocação, né? E aí acabou, perdeu a embolada no meio da tabela, porque o Moto foi a 8, Pinheiro 8, Chapadinha 8, né? E aí fica nesse resultado. Pois é, nós vamos já falar da tabela, mas agora vamos aí a Pinheiro falar do PAC. E aí, que jogasse foi esse, o PAC, o Moto, jogão de 3-2, o Moto aí pra cima do Pinheiro. E o que falar desse jogo, Sidney? Pessoas lá de Pinheiro que assistiram o jogo, disse que o Pinheiro jogou bem, né? E as duas torcidas em peso também, impulsionaram a equipe. Exatamente, e disse que o Pinheiro jogou bem, teve aquele momento de apagão, que o Moto fez 3 gols. No primeiro tempo. A partir dos 28 minutos do primeiro tempo. Até o final do primeiro tempo, o Boto mandou no tipo de apagão que deu no Pinheiro, né? Aí a segunda etapa já teve um equilíbrio, o Pinheiro descontou, mas não chegou ao empate, né? Foi até surpreendente esse placar, porque esperaria o Pinheiro ganhar esse jogo. Verdade, e aí trouxe esse resultado para cima do Moto, e lembrando que o Chapadinha vai enfrentar o Moto. É o próximo jogo do Chapadinha. Próximo jogo. E aí é bom a gente estar bem preparado. Tá ligado, já acendeu o alerta aí que o Moto que estaria na lona levantou. Somou e aí é a primeira vitória fora de casa. Primeira vitória fora de casa. Mas assim, o Chapadinha tem plenas condições de ganhar do Moto aqui. Tem sim. E aí, antes de falar do jogo de sábado do Chapadinha, vamos falar com você que está aí nos acompanhando através do YouTube. Mas assim, ó, deixa o seu boa tarde aí registrado, estamos ao vivaço no YouTube, estamos aqui com o Geilson, boa tarde, assistindo aqui de São Paulo. Alô pro time do São Gonçalo, olha aí, grande equipe, parabéns aí às equipes, a todos os envolvidos. A Lígia deixou o seu boa tarde Lígia. O Denilson, que estão sempre ligados aqui no Esporte Show, agradeço sempre a participação de vocês. A Leda Galvão, boa tarde, Leda. O Danilo está nos acompanhando também, o Isaac, boa tarde, Isaac. Lembrando que estamos ao vivo no Facebook, você que está nos acompanhando aí no Facebook, vai deixando o seu boa tarde, aquele alô, quer mandar um abraço especial para alguém? Deixa aí registrado. Lembrando que o nosso canal no YouTube é esse que vai aparecer aí na tela para você estar nos seguindo e ficar por dentro de tudo que acontece aqui no Esporte Show. Esse aí, ó. Futebol TVB, você pode estar acompanhando, se inscrevendo no canal e compartilhando o link aí com a família, com os amigos e ficar ligado com o melhor do nosso esporte. É isso aí, Stephanie. Também está ligado aqui lá no assentamento, rapaz, o Alisson, lá no organizador do campeonato do assentamento,
tá ligado na programação lá. A Regina também é organizadora de campeonato de Cidade Nova, tem uma arena lá. Olha Também tipo aí. a Rosa, um abraço para a Regina Rosa, a gente já fez transmissões, cobertura de jogos lá. E também estão ligados na programação lá na Cidade Nova. Tá aqui o Cleito, olha o Cleito, nosso amigo Cleito, rapaz, jogador de Chapadinha aí. Olha aí, Ligado na Cleito. programação, e lá em São Luís, assina o programa. Grande Cleito, daqui a pouco tem reportagem, tem entrevista do Cleito, Tem né? sim. Marciano aí, jogador do Galo também. Diz que foi o maior volante que pisou aqui. No time do Galo, Marciano. Grande Marciano tá ligado na programação também. Pois é, tem Tem o muita gente. Gilmar tá ligado também na programação. Então, obrigado aí pela audiência que nos concede. Muita gente nos acompanhando aqui. A gente só manda aquele abraço carinhoso a você que está ligadinho aí na hora do almoço com o Sport Show. E agora, vamos falar desse jogaço de sábado, do triunfo do Chapadinha para cima do Cordino. Teve torcedor aí que acertou sim o placar. Dessa vez acertaram. Certinho dessa vez. Certinho. E aí, vamos acompanhar quem foi que acertou? Chapadinha ganha hoje? Com certeza, nossa torcida que ganha, né? Para subir um pouco na tabela. Nosso time é um time lutador, um time que gosta de ter a bola. E com o apoio da nossa torcida, hoje nós saímos daqui com os 3 pontos. Placar do jogo, torcedor? Hoje é 2-0 pro Chapadinha, viu? 2-0 pro Chapadinha hoje aí, para nós seguir firme aí na trajetória. Qual o placar do jogo? 2-0, Chapadinho. Placar do jogo aí? O placar vai ser 2-0. Vem torcer pelo Chapadinha, né? Claro, sou Chapadinha, você está debaixo d'água, galo. Arrisca um placar? 2-1. Chapadinha hoje precisando muito da vitória, a torcida está aqui para comprovar e nós vamos vencer esse jogo. 2-1 para nós. Torcida chegando aqui, torcedor, placar do jogo? 3-1. 3-1. 3-1. E a torcedora aqui, o placar do jogo? 2-1. Estádio Lucídio Frazão, em Chapadinha, onde daqui a pouco Chapadinha encara o Cordino pela segunda rodada do retorno. Chapadinha precisa vencer para espantar o fantasma do rebaixamento. Olha aí, que vitória importantíssima. Importantíssimo. Olha, a torcedora, a esposa do Zezinho. E o Zezinho é o técnico aí do Juventude, né, Alberto? Então, acho que vão demitir o Zezinho e botar a esposa dele como técnico agora. Aí no próximo jogo ela volta. Zezinho errando o placar e a esposa acertando. Pois é. Coloca aqui na tela, meu diretor, o resultado desse jogaço de sábado. Chapadinha aí venceu o Cordino no Lucidão por 2-1 com gols. No primeiro tempo, foi jogaço, a torcida compareceu? Mais uma vez a torcida comparece e empurra o time. É o 12º jogador da equipe do Chapadinha, tanto moralmente como até financeiramente, essa torcida está ajudando o time. Então é muito importante essa torcida do lado do Chapadinha. Muito importante mesmo. E até domingo, o Chapadinha estava fora da zona de rebaixamento. Até domingo estava naquela felicidade. É, porque ganhou o jogo, né? Jogou moto. Do Moto vai moto, ver. do moto no domingo. Empurrou o Chapadinho, né? Pois aí, vamos acompanhar como foi esse jogaço, como é que tá lá a torcida. Acompanha aí. O Chapadinha vence o Cordino por 2-1 e faz a festa da torcida no estádio Lucídio Frazão. Os gols do Chapadinha foram marcados no primeiro tempo, com Lelê aos 33 minutos. E Marcos Paulo aos 41 minutos. O Cordino diminuiu com Ulisses em cobrança de pênalti aos 16 minutos do segundo tempo. Com o resultado, Chapadinha alcançou 8 pontos, mas permanece na sétima colocação. Já o Cordino segue sem vencer na competição e amargando a lanterna com apenas 3 pontos. Na próxima rodada, o Chapadinha encara o Motoclube em casa, no domingo, dia 3 de março, às 16h30. Muito bom estrear no Chapadinha com vitória e você fazendo gol, né? Nossa, é bom demais. Eu só tenho a agradecer plenamente a Deus pela oportunidade de estar aqui, né?
poder ajudar o Chapadinha, agradecer a comissão, aos meus companheiros guerreiros, né? E é isso aí. Agora é pensar no moto e vamos pra cima. A gente vem jogando, lutando contra os detalhes que acontecem. Infelizmente, eu acho que a arbitragem se equivocou um pouco, mas é coisa que acontece, que eles também são seres humanos. O lance ali que foi só na bola, pelo carrinho por trás, ele acabou nos expulsando, mas o nosso time sobre se defender, mesmo com essa expulsão, e graças a Deus saímos com a vitória. Muito importante, e primeiro a gente tem que agradecer a Deus, porque se não fosse por ele, nós não estávamos nem aqui, né? E segundamente é o professor Jacaré, porque com o trabalho que ele faz, nosso físico está lá em cima, entendeu? E um jogo que parecia fácil, 2-0, se tornou difícil, com o nosso companheiro sendo expulso com menos de 5 do segundo tempo. Mas Deus é tão maravilhoso que Deus sabe de todas as coisas. 37 anos, fôlego de leão no meio campo, né, rapaz? E aí você foi um dos melhores em campo. Parabéns pela vitória do Chapadinha, que é um ponto que foi suado, mas merecido, né? Amigo, obrigado pelas palavras, né? Gratidão por essa escolha. Eu acho que todo mundo foram melhores. Mas assim, obrigado pelas palavras, se me escolheram. Mas eu acho que é fruto de um trabalho que a gente vem fazendo já juntamente com o grupo. Mas importante agora foi a gente pontuar 3 pontos, né? Já vai dar um alívio na nossa tabela. Agora a gente trabalhar agora pra gente pensar já no moto, né? Corrigir o que tem que corrigir. Às vezes a gente fala muita coisa, né? Que às vezes dói na gente. A gente escuta muita coisa de algumas pessoas que não é verdade, né? Às vezes a gente pede as coisas. As pessoas não vêm perguntar o que nós estamos precisando. Aí fico com coisas aí, falando coisas que não devem, não chegam na gente. Mas aí a gente tem um Deus que não falha, né? Um Deus que está vendo a nossa labuta, nosso trabalho. Um Deus que a gente só tem que dar gratidão a Ele por tudo que Ele vem fazendo nas nossas vidas. Um Deus que hoje nos curou mais uma vez, sabia que a gente precisava desses 3 pontos, como o Cordino também, né, precisava. Mas eu acho que nossa equipe foi uma equipe mais aguerrida, mais incisiva, mais decisiva, né? Então a gente fez 3 pontos, pontuamos. Agora é descansar esses 2 dias, a gente trabalhar já avisando o nosso próximo jogo. Primeiramente agradecer a Deus por voltar a ser titular. E foi muito gratificante voltar, porque a gente precisava dos 3 pontos. A equipe estava na zona de rebaixamento, voltou. Aí a gente ganhamos 3 pontos, saímos. Aí eu estou muito feliz de voltar. Não sei se eu vou continuar sendo titular, né? Depende do técnico, mas estou muito feliz de ter ganhado. Primeira vez que eu estou ganhando, 3 pontos. Ulisse, depois de muito tempo, você volta a Chapadinha, agora como adversário, né? Depois de muito tempo, né? Eu estava até comentando ali com uns parceiros meus aqui, que a gente foi até, jogamos juntos, né? Meu primeiro ano de contrato, meu primeiro ano de profissional mesmo, foi aqui no Chapadinha, em 2007. Não lembro como se fosse hoje, né? Em 2007. Meu primeiro contrato de 4 meses, né, onde eu ainda estava na juventude, pode-se dizer. Não me considero ainda um jovem, mas eu estava ainda mesmo. E tive a honra e o prazer, né, de jogar, não por muitos jogos, mas por poucos jogos. Tive essa honra de jogar pelo Chapadinha. Tudo na nossa vida é oportunidade, né, onde eu tive a oportunidade de Chapadinha e onde eu conquistei coisas individuais, né, por onde eu passei, até mesmo no Maranhão. E graças a Deus, Deus ainda vem me abençoando ainda, né, me dando saúde, fazendo aquilo que eu mais gosto de fazer, que é jogar futebol. Agradecer a Deus, né, pela partida, pela mais uma oportunidade que o professor vem me dando. E assim, foi um jogo difícil, né, a gente sabia que seria uma partida muito difícil contra a equipe forte do Cordino. Mas assim, o empenho de cada um, que a gente já vinha conversando durante a semana que a gente não tinha outra opção, e a não ser vitória ou vitória. E assim, todo mundo se empenhou ao máximo. Com a ajuda da nossa torcida, a gente conseguiu sair com a vitória hoje. E assim, não tem nada ganho ainda, né? Foi só mais uma vitória. A gente já vai, segunda-feira já se reapresenta, para já pensar no moto domingo, que mais outro grande jogo que a gente vai ter aqui. E a gente conta mais uma vez com o apoio do nosso torcedor para a gente sair daqui vitorioso, novamente. Olha aí que vitória importantíssima do nosso Galo. E quem comemora com muita felicidade ao torcedor, a gente também fica muito feliz com esse resultado. Com certeza, Jefferson. É um jogo assim crucial para o Chapadinha. Não poderia deixar escapar esses 3 pontos. Certo? Era o contra a lanterna do campeonato. Chapadinha tentando fugir da zona de rebaixamento. E era crucial esses 3 pontos, como será os 3 próximos contra o Moto, né?
Foi um jogo que alguns reclamam da arbitragem, mas se houve erro, não foi tão um erro letal assim para a partida. Porque Chapadinha jogou bastante também. Teve o carrinho lá da expulsão, um carrinho por trás, a arbitragem não permite. E onde acertou só o jogador, então o vermelho foi correto. Houve o pênalti, polêmico o pênalti, um disse que foi só bola, outro que tocou no jogador, foi aquele pênalti meio polêmico, né? O árbitro estava muito próximo do lance, né? Estava muito próximo do lance. Então, e houve alguma faltinha ali no meio campo, que deixou de marcar ou que marcou, mas digamos assim que a arbitragem não foi tão, assim, puxou para... não comprometeu o jogo, não. Então, não puxou para o lado A, lado B. Tanto é que ele deu um amarelo para o jogador do Cordinho, que fez a falta, e o outro deve ter falado uma bobagem, e ele pegou, virou, deu o segundo amarelo para ele e deu, expulsou. Também ele fez correto, né? Com certeza ele falou besteira. Então, Chapadinha, 3 pontos, muito importante. Mais 3. É muito importante esses 3 pontos para o Chapadinha. Pois é, e a gente fica muito feliz com esse resultado. No, na próxima rodada, o Chapadinha vai enfrentar o Moto, domingo, dia 3. Nesse domingo, viu? Dia 3, às 4h30. E aí vamos ter Chapadinha e Moto. Qual o placar, Sidney? Qual o palpite? Olha, jogo difícil? É jogo difícil, porque quem viu o Moto mudar a situação que estava e vai lá, surpreende o Pinheiro. Era um jogo, teoricamente, que a gente acharia que o Pinheiro ganhava esse jogo. E acabou, como alguém me falou lá de Pinheiro, né? O time teve um apagão dos 28 do primeiro tempo até o final do mês, tomou 3 gols. Segundo tempo, já o Pinheiro com o resultado de baixo braço complicou, mas o Pineda fez 2 gols, né? Então, espera-se um jogo complicado com o Chapadinha, né? Mas, assim, com o time, com a bola que o Chapadinha está jogando aqui dentro de casa, a força da torcida, eu digo que o Chapadinha é favorito para ganhar esse jogo. Com certeza, ainda mais em casa, tem todo aquele apoio da torcida. E vamos esperar um jogaço. No mesmo dia, também no domingo, o Cordino recebe o Imperatriz lá no Leandrão, às 4 horas. Cordino aí que está na lanterna, brigando. Vamos ver como é que vai ser esse jogo também, Cordino e Imperatriz. É porque eu muito crítica a situação do Cordino, né? Porque aí ele vai depender de jogos em casa, com quem ele joga em casa, né? O time que somou apenas 3 pontos no campeonato, foi 3 empates, né? Então, complicadíssimo a situação do Cordino, muito complicada. E a vitória do Mota embolou aquele do 5º lugar, até o 7º embolou, né? Que o Mota... 5º, Pinheiro 6º, né? Joga a tabela aí, produção. Vamos ver como é que está o resultado aqui da tabela. Pinheiro com 9, né? Pinheiro com 9, perdão. Pinheiro com 9, Moto com 8, Chapadinha com 8. Então, deu uma embolada nessa tabela do 5º ao 7º lugar. Né? Deu uma embolada. Eu não sei se foi bom essa vitória do Moto. Quem bolou, são 3 brigando para não cair, ou seria bom a vitória do Pinheiro para deixar o Moto com 3 a menos que o Chapadinha, né? Pois é, e a tabela fica assim, ó. O Maranhão foi quebrada a invencibilidade no campeonato maranhense, o MAC com 22, o Sampaio com 19, Imperatriz segue em 3º com 14, Tuntum 12. E aí vem a briga, ó. Eu acho assim, como eu falei em 2 rodadas anteriores, eu acho que os 3 primeiros definidos já, né? A briga é pelo 4º lugar, né? E o Tuntum, que tava com 5 pontos aqui, perdeu pro Chapadinha quando tinha 5 pontos, não foi? E aí deu uma arrancada aí, chegou a 12 pontos. Olha pois lá, é. Aí segue o Pinheiro com 9, o Moto 8, o Moto Chapadinha 8. E aí, o Cordino na lanterna com 3 pontos. Difícil a situação do Cordino, difícil. Pois é, e vamos esperar um bom jogo neste domingo, dia 3. Chapadinha recebe o Moto às 4h30. Esperar resultado para trazer mais 3 para casa. Exatamente, Stephanie. E o Chapadinha, que jogador esse Cleito aí? 37 anos. Se for... fizesse votação entre os 3 melhores jogadores das partidas aqui que eu vi dentro de casa, o Clay estava em todos os jogos como um dos 3 primeiros jogadores, 3 melhores em campo. Né? Com certeza. 37 anos, corre que nem um garoto de 18. Né? Então é um símbolo para esse time do Chapadinho, o Clay. Mas é um grande profissional. Cleiton, Lele, é equipe. E aí ele fez até um desabafo aí de umas coisas que estavam acontecendo aí que parece que vai ser sanado ou já sanaram a situação aí, meio crítica, né? Porque até um desabafo aí. Pois é, Sidney,
12 horas e 26 minutos, já passamos do horário. Mas nós vamos ficando por aqui, quarta-feira tem mais Esporte Show para você acompanhar. Deixa aí o seu boa tarde, Sidney. Mais uma vez a gente agradece aqueles que nos acompanharam até esse exato momento aqui, a audiência que nos deu, e quarta-feira tem mais, com muito mais do esporte. Tanto faz amador, como profissional. Seja o melhor aqui, do nosso esporte. Seja aqui da nossa terra, seja de outro lugar, estamos aqui para passar as melhores informações para você. Pois é, a gente vai ficando por aqui. Quarta-feira tem mais Esporte Show. Contamos com a sua presença e agradecemos hoje o seu boa tarde aí registrado. Quarta-feira tem mais com o melhor do nosso esporte regional, nacional e tudo que acontece nesse internacional. Mundo. Internacional. Internacional. Pois é. Tchau, tchau, gente. Ótima semana. Quarta-feira tem mais. Letrinha subindo. E até lá.